E aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, eu tô com fogo aqui para acender nossa fogueira. No ano passado a gente não fez fogueira, né? Fez, mas você acendeu e Eu só não. acendi, mas ela não tava aqui, que a nossa bebezinha tava bem pequenininha, tava nascendo, né? Ia nascer Uhum. nessa época e a gente não tava aqui. A gente vai acender a fogueira aqui para mostrar para vocês. A tradição nossa aqui, né, pessoal? Que a fogueira aqui que nem montou, arrumou aqui. Aqui é novidade para ela. É mesmo, primeira fogueira dela. Tá aí, pessoal, a fogueira já acesa e agora viva o que, Ney? Viva o São João, galera. Agora é soltar a bomba e curtir. Assar uma carninha mais tarde. É a nossa tradição aqui. Comer mandioca, batata. Amanhã cedo vou fazer um vídeo pra vocês aí. Eu tirando as batatas pra assar aqui na cinza da fogueira. Que fica, né? A cinza que fica aqui, fica as brasas. Aí todo ano o pessoal, numa época dessa, tira aí as batatas aí e assa na fogueira. Não pode pegar não, neném. Então pessoal, já pedi pra vocês aí se inscrever no nosso canal aí. Dar aquela força pra gente. Pra gente poder fazer mais vídeo bacana pra vocês aí. Aqui, pessoal. A gente já pegou fogo aqui. É, papai. O fogo. Fogo. Na região tem muita gente soltando fogo, né, Ney? Isso. Fogo, bombinha, né? Na época dessa, na hora que acende a fogueira, né? É. Isso é mais pra meninada que gosta de soltar bomba. Então. Praticamente a primeira fogueira que nós passamos aqui em casa, né? É, a primeira nós acendeu e foi pra casa de mãe. Uhum. Ano passado eu não pude estar aqui. Que foi? Que tá brava? Tá aqui, pessoal, no clima do São João. Olha ela aqui, ó. Toda feliz. Chapeuzinho. Não pode pegar o celular, não. É? Ei, mostra a beleza pra mamãe aqui pro pessoal. Mostra, beleza, né? Então dança o São João aí. Como é que Como é que vai dançar o São João? Como é que faz? Você tá dando bênção? Mostra a joia. Que seja abençoada, minha filha. Joia, Dá tchau, então, como é que é? Dá tchau. Oh, Tô dando tchau pro pessoal. Não pode. Não pode, não. Mamãe tá filmando a fogueira. Passa a noite toda, né, Ney? Isso. Tem fogueira que passa, né? Não, Mas tem aí umas. vai passar que tem bastante madeira aí. Tem verde, seca, que senão ela não passa a noite É. acesa. Você quer a fogueira perto demais de casa, mas Não é nada, pelo menos matozinho. os panelão, Os pernilongos vai a fumaça sumir. daqui pra lá. Então é isso aí, pessoal. A fogueira já tá bem acesa já. Que foi? Quer brincar, quer ir pro chão. Espero que vocês gostem, pessoal, desse vídeo. É um vídeo pequenininho, só nós que mesmo mostrando a nossa fogueira. Nossa tradição. A nossa tradição aqui. Pra quem não conhece, nossa tradição é essa, né, Ney? Uhum. Todo ano. Aí acende dia 24, né? Dia 23, Dia e 23 dia 24 o pessoal assado, faz dia os 20. assados. Dia 23 é o assado. Os assados, pessoal, quando a gente fala assim, cada pessoa faz um assado e na hora que a gente faz, faz Cada visita, casa, né, Ney? Cada casa a gente vai passando e tem. Não é tipo um direito, é tipo uma tradição pra parar. Aí o pessoal faz bolo, cozinha mandioca, tem uma carninha assada. É, Aí, pra receber as visitas, né? Os amigos que vão na casa do pessoal, outro. dos outros, né? Se a gente for na casa de um Voador, né? vizinho, Só faz avador. voador caseiro. É muito boa essa tradição nossa aqui. Aqui no sertãozão da Bahia, né? Não tem miséria aqui dia 24 na casa de ninguém. Abre as portas, tem bolo, tradição aí. À vontade. Fica, Ney, perto À da fogueira vontade. lá, ela quer ficar lá perto. À vontade.
Apesar que aqui a casa de quase todo mundo aqui não tem isso, né? Qualquer época. Mas o dia 24 é o mais. É a tradição mesmo. Então é isso aí, pessoal. Fica com Deus aí. Bom São João pra todo mundo aí. E até o próximo vídeo.